Salve, galera, boa tarde. Povo tudo assim no jogo. Enquanto isso, vou aproveitar pra upar minhas armas. Meu Deus do céu. Enquanto os pro play tá assistindo o jogo, eu vou upar a arminha, né? E aí, magro? Meu chefe liberou eu mais cedo. Assistir o jogo. Ai, ó, meu jogo que eu tô assistindo o jogo, não tô mentindo, né? Não tô mentindo, né? Eu tô falando sério, né? Tô assistindo um jogo, tá? No jogo do Brasil. Ai, Deus, 9, 10, 11, falta 6. Anti-inimigo no ar. Inimigo capturando Charlie. É. Eu achei que não ia fechar, não, cara. Eu não botei fé, não. Avisou 3 horas da Dominação. tarde que nós ia fechar. Perdemos os objetivos. Vamos virar esse jogo agora. Eita, caralho. Ah, o cara jogou faca. Que susto. Pra eu usar o Brasil. Eu vou assistir o jogo. Pode estar assistindo o jogo. Alfa segurado. O cara acertou a faca quase na minha cara, velho. Ah, velho, dá aí, tá aí junto, pô. Eita, caralho. Botaram fogo em tudo. Ah, tchau. Recarregando. Consigo sair do respawn, mano. Vante aliado na área. Vante. Contato! RPG, se proteja! Nossa, isso é bom, hein, cara. Isso é bom, hein? Isso é bom, hein? Os caras tá jogando que sabe, mano. Tá, pô, que o cara já soltou a bazuca, sabia que eu tava ali na janela. Assegurando Charlie. Tá bom. Estamos pegando Charlie. Inimigo pegando Alpha. O cara botou o avião já. O cara já tem 19 kills, mano. Na cucaracha, hein? Você mesmo, hein, cucaracha. Inimigo pegou o alfa. Ai, Deus, tem que ter, né? Tem que ter um. Não pode ser perfeito. Essa cucaracha ali tava muito predict, cara, muito. Ai, ai. Azarar, o Brasil foi foda. Eu nem vi, Portugal perdeu, né? Ou não? Eu vi que tava, eu vi a hora que tava 3-2. Ah, cara, sempre o jogo pela metade, cara. Quero um jogo do começo. Muito ruim jogar assim. Cuidado! Granada lançada! Beleza. Ah, Portugal ganhou. Eu vi que tava 3-2 agora, eu não sei, mas depois disso eu tava rolando minhas coisas lá nem. Ah, colocaram um sol aqui, mano. Acho que eu vou jogar Warzone, mano. Não tô muito pra
multiplayer, hein? Isso, meu filho. Ah, você tá aí, esse filho da mãe. Olha o cara na água, mano. Você é aquático? Meu Deus, eu não enxergo nada com esse sol, mano. Não. Meu Deus. Tá impossível. Cadê? Battle Royale. Jogar solo, né? Faz tempo que eu não jogo solo. Vamos ver como tá o solo. Nossa, deve tá terrível. Que susto. Que isso? Valeu, Dan. Obrigada pelas estrelinhas. Ah, valeu, valeu. Obrigada, Dan. Que susto, mano. Tava mó silêncio. Não sou acostumada mais a fazer live sozinha. Ai, Deus, brigadão de coração, Dan, nós vai me ajudar demais na meta esse mês e nós não chegou nem na metade. Tô chorando. Mas tá bom, não tem problema, mês que vem, em dezembro, nós consegue. Ai, Deus. Vamos ver como que tá a solo. Esses dias eu joguei uma solo, fiquei em segundo, fiquei em segundo, tava jogando em off. Eu fui testar a solo, eu fiquei em segundo lugar e o cara tava dentro de uma moita, tá ligado? Tipo, ele não tava dentro da moita escondido, tipo assim, era um morro. Aí ele tava, eu tava em cima de uma moita assim, que o cara tava vindo assim, em direção da moita, o cara não vi ele. Daí eu morri pro cara, o cara me viu primeiro. Eu gosto demais da seleção jogar e como brasileiro, espero que eu ganhe a Copa. Pra mim, tanto faz, né? Porque eu não vou ganhar nada com isso. O Lorde falou assim: nossa, você não vai assistir o jogo comigo? Eu não vou ganhar nada com isso. Eu falei: eu vou lá jogar, abrir uma livezinha. Aproveitar que cheguei mais cedo. De noite não vou poder fazer live. Bem provável que hoje e amanhã não vou fazer live de noite. Que eu vou pintar a minha casa aqui por dentro, na hora que terminar o jogo ali, né? Vou pintar lá, vou pintar aqui. Aí vai faltar o quarto e arrumar lá atrás. Fazer uma mini reforminha. Mas se eu não ganhar e alguém tirar animada, eu curto pro caralho. Meu Deus. Você tem um quê com o Neymar, né, Magno? Você odeia ele? Você odeia? Você odeia? Odeia? Eu odeio. Eu odeio ele. Ia jogar um duozinho, não tem ninguém pra jogar. Que triste, cara. Nem fudendo, mano. Obrigado, Dan. Valeu pelas 350 estrelas, caralho, mano. Obrigado de coração, mano. Obrigadão, obrigadão de coração. Valeu. Nem fudendo, mano. Nem fudendo, nem fudendo. Obrigadão de coração mesmo. Caraca. Aguardando mobilização. Aproveite Olha, obrigadão pelas estrelinhas. Deus abençoe, obrigadão. Eu era fã desse cara, ele joga demais, é. Mas virou um KaiKa aqui só por Deus, né? Ai, minha costinha. Só faltou o Dan virar apoiador pra completar, acho que a chave de ouro, tá ligado? Aquelas, né? Não perde uma oportunidade. Eita, eita, eita. Acabou o sentido. A preparação já acabou. Agora você se mobiliza pra Vocês zona de acham combate. quanto que vai dar o jogo?
Eu acho que vai dar 2-1 pro Brasil. Mas é muito firuleiro. Eu nem acompanho o jogo. Não faço ideia. Acho que nós tá no lobby gringo, hein? Entrada marcada. Deixa eu ver aqui. Não, pior que não. Tá level, tá 40 ms. Um atrás de um, vou atrás de um. Dois, ó, aqui, ó. O objetivo primário é eliminar todos os alvos. Que isso aqui? Achei que era um cartão dourado. Eu vi que é um cara aqui embaixo. Oh, no, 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 no. E aí, Carmo, salve. Eu com essa mania de ficar no chão, perdeu a graça. Salve, salve. Tô indo. Achou mesmo que eu não ia rushar, né? Achou mesmo que eu não ia rushar, né? Você tá perdendo terreno. Vários fortes confirmados. Os locais estão no seu mapa tático. Eita, levei costa. Aí foda, né? Volta aqui, amigo. A animação deve ser bem macia, né? Ficar jogando, não duvido.
Não duvido. Se quanta gente que a gente encontrou ali? Meu áudio parece tão baixinho. Ai, cara. Nossa, ele vale que eu tava no aberto, mano. Lula, será que é o único no Lula? Filha da mãe. Lula, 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 Lula. Ai, Deus, vem fodendo. Eu olhei duas vezes naquela casa ainda. Foda aí, não. Tem gás por perto. Nova zona segura localizada. Para, para, para. Para, galera. Deixa o likezão aí quem puder compartilhar a live. Compartilhei pra ajudar. Você não é seguidor, segue a página. Deixa o likezinho aí. Galera do grupo, o pessoal tá tudo assistindo o jogo, né? Foi muito patriota. Já tá no intervalo? Resta abrir um cofre. Siga em frente. Ah, tá por isso que o Lorde levantou do sofá.
Nossa, tá 0-0 ainda, nem fudendo. Nossa, mano. Vante inimigo na área. Você assegurou todos os conteúdos. Contrato concluído. Isso, eu tô vante aqui na loja. Olha lá, jogo ataque. Já sabe que eu tô aqui. Não adianta, meu filho, aqui é o Warzone raiz. Não vai vir com esse papinho pra cima de mim, não. Porra! Pelo ano 2022, o cara mete ataque e me ruxa. Pô, não nasci ontem, não, hein? Você tira a minha pele. Eu não choro, você sim. A cebola? É a cebola, é a cebola. Hoje o jogo do Brasil tá 0-0. Meu Deus. Tô doido pra ir na loja, tô com medo. O solo tem muito mais camper que o normal. Faz muitos anos que eu não jogo solo, que isso? Ó, eu entrando na porta errado. Tem caixa de armamento chegando. Acho que tem gente aqui, mano, não é possível. Acertei, defa! Nem fudendo que eu acertei, é verdade, né? É. Ai, Deus do céu. Obrigada, Dan. Valeu pelas 500 estrelas, nem fudendo. Ele falou que é o que é, valendo 500 estrelas. Você tira minha pele, eu choro, você sim. Eu não choro, você sim. Não, a minha única coisa que me vem na cabeça é o quê? É a cebola. Choro horrores quando tira a pelezinha da cebola. Valeu, Dan. Obrigadão, mano. Tamo junto. Obrigada pelas estrelinhas. Nem fudendo. Ai, Deus. Não, e eu falei, tipo, sabe, achando que eu não ia acertar, tá ligado? Nossa, eu levei um susto, velho. Ai, Deus. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Vante na estação. Reconhecimento ativo. Me fudendo. Obrigado, Dan. É nóis. Thank you, thank you, thank you. Um cara de cima lá de sniper. Olha onde que o cara tá, mano. Cuidado, o Vant tá indo da AO.
cara tá lá em cima. Será que ele me viu? O outro voando, tá lá em cima. Ai, tô indignada, mano. Nunca ganhei nada, agora eu joguei um o que é o que é. Ai, Deus. Tô andando muito no aberto aqui pra quem tá jogando solo. Ai, caralho. Não vejo, mano, mas será que ele sai de lá? O gás se aproxima. Zona segura realocada. É foda, né, mano? Ele pode estar em qualquer lugar, velho. Falei? Nossa, eu tô num abertão do caralho, véi. Pô, ficou mais tenso jogando esse solo aqui do que o outro, mano. Que isso? Meu Deus, velho. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Soldado inimigo chegando. Oi, perro, liado.
Nossa, acabou bala binária. Alpinas. Se aproxima. Zona segura realocada. Ah, mano, foda, né? Continue assim para vencer. Vem fodendo. Que porra é essa? Ah, mano, que susto da porra, mano. Olha o cara dropou ali, né? Fudendo, mano. Morri pro cara da janela. Não, não é possível, velho. Que o cara do caminhão me viu. Que susto, mano. O cara foi lootear no X1, mano. O cara tem... Olha isso. Olha isso. Olha que tem um cara que vai dar pousada. O cara levou uma dosada. Meu Deus, olha por que eu morro. Matei 12 bonecos pra morrer pro cara na janela que morreu. Ficou inseguro na dosada. Ah, meu Deus. Nem fudendo, cara. Ai, meu céu, acho que eu vou ter um treco, mano. Ai, mano do céu, cara. Ai, Deus. Eu passo no mal, cara. Ai, olha só, chega a me dar um negócio ruim. Ai, senhora, mano. Eu amo esse jogo, né, cara? Esse jogo é muito bom. Acertando o quarteto. Ai, meu Deus, cara. Eu morro e não vejo tudo, mano. Percebemos que essa RPK tá com... Cara, com a mira fodida, velho. Ai,
meu Deus do céu. Foi foda. Sei que foi foda. Tem que fazer as missões dela. Depois eu faço. Vou cair mais uma solo. Bom, pelo menos valeu a gameplay, né? Valeu o entretenimento. Porra, tava na mão moitinha agachada e o cara dropou. Que merda, hein? Eu fui jogar o gás dentro da casa do cara, mano. Tomei no zonho. Eu achei que ele ia me atropelar. Ele dropou e me matou. Safado. Ai, bora, galera. Deixa o likezão aí. Quem puder compartilhar a live, compartilha pra me ajudar. Faz tempo que a gente não bate 100 likes, galera, na live. Então, se você puder, tá deixando um likezinho aí pra me ajudar. Vamos chegar nos 100 likes. Ai, senhor. Estamos aí com 30 likes no momento. Muito obrigada, Dan. Obrigada, Dan, pela meta batida de estrelinhas hoje. Tamo junto. Obrigada de coração. Deus abençoe você. Que Deus te dê tudo em dobro. Muito obrigada de coração mesmo. Valeu. Ai, Deus. Eu tô indignada que eu morri pro cara que morreu com... O cara foi lá. Seremos mobilizados em breve. Tum, deu uma donzada na base. E finaleira, senhor, mano. Viu? Não é só os pro player que ganham a partida. Os cara... Quê? Depois eu faço isso. A luta de verdade começa. E aí, Hamilton, agora. Boa tarde, tudo bem? Morremos, fomos pro Gulag, voltamos, renascemos das cinzas, estamos em quarto lugar. Morremos por um cara dentro de uma casa que morreu em segundo lugar por um cara de 12 que tava embaixo dela. Ai, Deus. Tem gás chegando na sua posição. Sugiro que se mova. Sugiro que se mova. Ó, eu vou marcar. Só que se eu for aqui, depois se eu perder também não vai ter nada, né? Vou tentar ir nessa daqui, ó. Aí se a gente encontrar algum caboclinho perto, a gente segue ele, faz que nem antes. O que vocês acham? Caçem os inimigos até o fim. A inteligência localizou contêineres com equipamentos valiosos. Assegure que há lá dentro. Achamos a braba. Mas, gente, não posso... Eita, peraí. Nossa, mano. Olha a lojura do negócio. Tem que pegar um carro. E aí, João. Obrigado pelo like, hein. Boa tarde. Com certeza me levou onde que tá os caras, né? Óbvio, que nem a lupa fazia.
abriu um cofre. Restam dois. Mas sabe qual que foi meu erro maior nessa final? Foi eu querer ter passado o colete aquela hora. Porque esse jogo agora, com essa atualização que teve desse novo Warzone, não dá pra você passar colete. Ou você corre ou você para pra tretar, mano. Passar colete, tipo, correndo, não dá. Ou você faz um, você faz o outro. Esse é um problema que eles colocaram aí pra deixar o jogo bem mais lerdo, né? Tem gente em cima. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Vante online na AO. Cuidado. Vante saindo da AO. Gold King, Gold King. Brasil. Quem que fez o Neymar? Não, foi do Kai Kai. Gás
Base em curso. Marcando nova zona segura. Nossa, nem vi que faltava um cofre, né? Pula mais, né? Só sabe matar pulando, senhor amado. Muito bem. Os caras ficam. Os caras ficam doidos. Ah, essa menina chorou demais. Cara, mata. Assim, ó. Imagina no teclado, no controle, como deve ficar. Ai, vou matar o cara pulando aqui, ó. Engoliu uma rã. O da Sérvia, sabe? O dia que me pagar pelo menos R$100 pra me assistir esse jogo do Brasil, eu assisto, né? Soldados, 4 de vocês estão na minha arena. Os 2 que sobrarem podem sair. O tempo tá passando. Hora de matar! No direito, no fundo. Tô indo.
Tentando o inimigo. O Juggernaut matou o cara na coroiana. Ai, Deus. Tô indo. Ah, daquele ali mesmo que eu vou, olha lá. O cara no meio do aberto. Oh, meu querido, foi mal. Ó, eu vou morrer pegando a munição. Aí. Você quer morrer. Como que tem, não tem gente vindo nesse loadout, cara? Preciso pegar essa arma. Oh, merda. Gol de novo? Tá quanto o jogo? Falei que vai ganhar 2-1. Devia ter apostado. Thank you.
drone bomba ativo! Drone bomba pronto para detonação. Eu derrubei ele. Nem fudendo. Tem gás por perto. Nova zona segura localizada. Ah, é lá na frente, lá. Nem fudendo. Ai, ai, ai. Caralho, cadê minhas munição de AR? Nem fudendo, mano. Que eu tô com 40 de munição só. Não. Não é possível. Eu deixei no corpo do cara, mano. Morri, já era pra mim. Pega de frente, seu livro. Ai, não gostou de coxinha? Preciso pegar essa caixa. Restam 10. Continue. Tô indo. O gás se aproxima. Zona segura realocada. Restam 5. Inimigo aqui.
gás por perto. Nova zona segura localizada. Gás se aproximando. GG! Abaixo, olha lá, deixa abaixo, deixa abaixo. Como é que eu ganhei essa playzinha? Muito PUBG, entendeu? Aqui é muitas horas de PUBG, tá, galera? Agora vamos deixar abaixo? GG! GG, caralho! Recorde de kill! Solo BR! É o melhor player do meu bairro. Eu tenho 9 bonecos, cara. Esse aqui é uma vitória. Assim, eu dedico muito ao Warzone 1. Verdansk. Ganhei com a habilidade, né, querida? É claro. Só esperei o meu querido vir. Ah, beleza. Beleza. Parabéns. O Lorde falou que é bot love. É o Hexa, esse aí é um sinal que o Hexa vem dessa vez, entendeu? Teve que esperar o Neymar sair pra mim poder ganhar a play. Um dia pra jogar assim. Fiquei em quarto, cara, em quarto. Agora quem soube ali, né, daquela... O cara caiu do jogo, você viu? Ai, Deus. E desliga o PN. Ai, Deus. Aqui os pro play tá jogando. Tá assim no jogo, né? Tem que aproveitar, né, pô? Ai, Deus. Isso que minha arma tá. Mano, a minha arma tá com um recoil. Um recoil que só Deus. Não posso dar os 30 tiros uma vez, mano. Que eu morro. Um dia aprendi a jogar assim. Habilidades, né? Aí eu ganhei com a minha habilidade de deitadinha na moita. Imagina os 4 caras me assistindo ali, velho. Ensina como que puxa partida 1 contra 1. Como assim? No multiplayer, você diz? Ou no solo, Dan? 1 contra 1? Se for 1 contra 1 no multiplayer, você vai lá no... Aqui, ó. No multiplayer aqui, né? Aí você vai em partida privada. Ok, criar uma partida nova. Aí você coloca contra todos. Aí você chama teu amigo. É, daí você vem aqui contra todos. Daí você chama teu amigo. Aí você coloca iniciar partida. Daí você já fica como X1. É. Ó, vamos lá de novo. Ó. Você vai aqui embaixo, ó. No multijogador, né? Você vai estar aqui na aba do... Ó, vai estar assim tua tela, né? Ó. Você vai aqui em multijogador... Aí você vem aqui embaixo, ó, vai estar multijogador, guerra terrestre, invasão, escala 1. Esse aqui é o como é que fala? O modo extremo. Aí, partida privada. Criar partida. Tem que ser contra todos. Aí você chama o teu colega aí e tira um X1 com ele. Deitada na moita, sentindo o Neymar, né? Cara, ô, tira a pata da minha tecla, hein? Desculpa, galera. O ventilador acaba comigo. E aí, Gustavo. Valeu, Ronaldo. Valeu, Junior. Obrigado pelo like, galera. É nóis. Olha quem veio visitar nós aqui, ó. Gank da Juliette. Gank da Julie. Oi, minha Julinha. Oi, minha Julinha. Opa, opa, opa. Você ativou o paz. Mano, ela ativou 2... Vale XP de arma, mano. Você ativou 2 passe. Vale de XP da tua mãe, cara. Ai, ai, ai. Mata ele agora. Mano. Meus passezinhos, cara. Ali, meus valinhos. Olha lá. 2 de 15 minutos que eu tinha, velho. Nem fudendo, mano.
Ah, cara. Porque o Neymar na encarnação passada com certeza era um tufo de grama. Nossa, cara, olha essa gata, mano. Vou, agora se eu vou olhar pra baixo. Valeu, Giovanni. Obrigado pelo like. Eu nem fudendo, mano. E aí, Valdecir, boa tarde. Tudo bem? Cara, é muito ruim sair cedo do serviço. Eu não gosto, sabe? Porque, tipo... Cara, passa muito rápido. Ó, eu joguei que, 3 playzinhas, já é quase 6 horas. Ó, essa hora eu já tô fechando o caixa pra vir embora. Tipo, mano. Ela já te deu tanta sorte, deixa ela jogar também. Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Ai, Deus. Truntos, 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 soldado inimigo chegando. O cara veio aqui de novo, mano. Fim do aquecimento. Aguarde mobilização para a zona de combate. Vamos lá, galera. Deixa o like aí. Manda muitas energias boas pra gente estar tá ganhando mais uma playzinha aí no solo gameplay do Battle Royale. Bora lá. Se puder compartilhar a live. Vamos que vamos. Saudade do cara falando. Essa mulherzinha não ficou legal. Tem que falar o cara. Battle Royale. Vamos pra zona segura. Battle Royale. Aquele esquema, né? A gente vai cair, ó. Ó, dá pra nós cair aqui. Um trato marcado. E cuidar onde que os caras vão cair. Se ganhar essa, eu viro apoiador, nem fudendo, cara. Agora eu vou até camperar. Oh my god, tem 3 caras ali. Fogo liberado em todos os alvos. Tô indo por aqui. Já estreou o Gulag, bebê. Ah, safado. Tá camperando, filho? Não consigo sair, mano. Janela cheia de grade, cara. Eu já tinha pulado já nesse cara. Tem sim, né?
ataque de morteiro hostil na área. Se cagou tudo, né? Se não fosse pela árvore, você tinha morrido. Nem fudendo, filha da puta, que susto! Porra, mano, você tá camperando, meu filho. Olha só, cara, que sorte do cara, mano. Olha onde que o cara tava, mano. O tempo todo em cima do meu prédio, mano. Que isso, velho, que isso. Sai daqui, ô. Nossa senhora, eu já era. Essa play já era pra mim. Eu já era pra mim. Nossa, olha isso. Quase que eu morro já. Nem fudendo, mano. O cara foi pra lá em vez de ficar comigo. Falei, quando eu sinto quando não vou ganhar o negócio. Morreu, filho, morreu. Olha a pinadeira. Meu Deus. Você levou uma surra. Volta pra base. Olha quem que é estrutoso, o cara que tava me matando lá no lobby. Ai, meu Deus, cara. Não, não, não. Agora já era pra mim. Esse play não era pra mim, não. Ai, fudendo, mano. Eu vou pegar aqui a minha arminha. Qual que eu vou fazer? Deixa eu ver aqui. Para... Daqui a pouco eu vou sair fora. Copa, olha a copa, olha a copa. Já tá acabando, né? Vou jogar só mais uma aqui de... ML que eu vou upar aqui. 24 por 29. Vou aproveitar meus XP, né? Que meu gato... Ai, Deus. Que meu gato ativou. Quem que fez gol? Richarlison. Os dois gols foi ele que fez. O Brasil teve 8 chutes ao gol. Nem fudendo. Te fez, me fez gastar os bagulho, né? Vou gastar agora. Que upa. 24 até o 29. Vou jogar uma saideirinha de multiplayer. Aí agora live só sábado, mano. Vou ver como que vai ser. Zona de conflito. 24 de 29. Nossa, essa arma aqui é foda. Essa arma aqui, ela demora demais pra puxar a mira. Tem que andar com ela meio assim, ó. Oh, não, pega uma cana na pele. Sentec chegando! Zona de conflito comprometida. Protejam a área. Nossa, mano, olha o cara.
Ela é uma arma muito forte, mano. Ainda bem que ela não mira rápido. Senão ela ia ser muito roubada, velho. Eita, cara! Nossa, mano, esse zumbito aí tá. Tá um ó, hein? Eita, caralho. Eita. Dozer vem com. Essa arma que é muito ruim, velho. Chamo devagar de. Ela é muito boa. Olha isso. Tem um vant nosso na área. Solicitando o vant. Nossa, ela não para de recarregar. Bante inimigo na área. Eu tô contigo. Mania de dar um tiro e carregar. Nossa. Essa é destruidora, mano. É destruidora. Quase, mano. Jornada lançada. Protejam a área. Não, ela não, mano, ela não para de atirar. Tá bom, né? Fez azar, então. Pelo menos na estreia, né? Hora pra carregar. Agora a gente não é com a gente. Tem um aliado online. Ai, o cara fica na minha frente. Olha o tanto de gente lá. No perímetro. Confirmando nova zona de conflito. Se prepara. Vant inimigo ativo. Um vant nosso na área. Inimigo na área de combate. Alvo batido. Morri. Nossa. Eita, cara. Te ajudei. Solicitando o ponto de reconhecimento. Entendido. Aliado na área. Uma pausa. Tô levando tiro. Pra fazer o miojo. Zona de conflito comprometida. Prote...
protejam a área. Para ele! Jogando a saideira, filho, de... multiplay. Distração lançada! Vamos pra zona de conflito, tem um bunch nosso na área. Jogando granada! Nossa, que susto, mano, o cara veio. Localizando nova zona de foda, né? Você põe pra carregar e esquece, mano. Trocando de pente. Me perdeu uma vez só no bagulho. Nosso Vante R tá ativo. Ataque de morteiro aliado a cada. Nova zona de conflito. Se prepare. Vante inimigo no ar. Na área. Tô indo.
Joker. E Walter, salve aí. Matei 41. Igual não, volta pra base. É isso aí, galera. De que chucha te serviu esconderte no auto todo el rato, weón. 44. Bora, galerinha. O começo foi difícil, no final, parece que tava no começo. Deixa eu ver se fez a missão. Nossa, 27, nossa, demora demais pra upar no multiplayer, você viu? Nossa, cara, 24, 25, 26, 3 níveis só numa play. Não, não é possível. Valeu, galerinha. Obrigada pela presença na live. Tamo junto. Valeu, Dan. Obrigada por ajudar na meta de estrelas. Deus abençoe. E Deus abençoe todo mundo aí. Muito obrigada pelas estrelinhas, pelos likes, compartilhamento. É nóis, galera. Hoje à noite eu não vou fazer live, tá? Porque eu vou arrumar as coisas aqui em casa. Amanhã à noite, não sei dizer, tá? É mais provável que não do que pra sim, mas qualquer coisa a gente abre uma livezinha aí. Beleza? Obrigada pela presença. Quem não é seguidor, segue aí. Renovado. E não apareceu na tela, magro. Nem fudendo. Muito obrigada, Magno, pelo apoiador. Tamo junto, obrigadão. É, acabou, eu tava esperando acabar o jogo. Porque agora eu vou fazer umas coisas aqui em casa. Vou dar uma reforminha aqui, vou pintar a minha sala, meu quarto. Vou dar uma arrumadinha. É. Então é isso. Muito obrigada pela presença. É nóis, galerinha. Tamo junto. E até amanhã. Valeu, falou. Fui, rapaziada. É nóis.